Caliente. As costelas vão, Venus tripolina. Poiro semei, após racina, se poderá. Escolha as costelas vão, Venus tripolina. Poiro semei, após racina, se poderá. Já acionou na esquerda, passou por aqui. Mas chegou. Vim para ataque aqui, pegar o espelho, fadiga no diário, limpou. Um, dois, três, chegou para fazer um golaço! Olhou pro Ferreirinha, fez o lançamento, Ferreirinha de cabeça por cobertura, golaço! Como o Iago Teles, o Elton Júnior, tem que aproveitar também para tentar experimentar o goleiro, surpreender de alguma forma quando o jogo não acontece pelas pontas ou pelo meio, né? Agora uma curiosidade, após esta jogada, olha que boa, Pauli! Desacreditado. A equipe do RB avançando, bela jogada do Bruno, vai fazendo fila dentro da área. Que jogada, que isso, que golaço! Forte, interessante. E não conseguiu furar. Agora sim, olha o Bruno. Olha o garotinho. Vai meter o pé esquerdo na bola. Parou, prendeu, foi desarmado, recuperou. Partiu pra dentro da área. Com o Bruno, apenas 17 anos, jogadaça do Bruno. Dentro...
Bola caiu. Olha a chance do Red Bull. Vai sair na cara do gol. É pra fazer. Vinícius entrou na área, bateu pra bola dentro! Gol do Vasco da Gama! Thank you.
acertou o passe pra velocidade do Renyer. Vai ficar cara a cara, vai ficar o gol brasileiro por cobertura, que pintura!